preparou na cozinha com a mamãe. Então, quando acabar a música, você vai lá pegar o que você preparou na cozinha com a mamãe, tá bom? Então, vou colocar a música aqui para a gente cantar e dançar. Gaúcho, esse variado, que passa comigo. Olá, papai. Você é mais pessoal. Super fantástico, amigo, e vai contigo do nosso balão. Vamos lá novamente, cantar alegremente mais uma canção. As crianças já sabem que todas elas sabem do nosso balão. Até quem tem mais idade, mas tem felicidade no seu coração. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Super fantástico, num balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Super fantástico, num balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Dançando, gente! Sorrindo, gente! Super fantasticamente, as músicas são armas da imaginação. É uma flor e a semente, cantar mais a gente, viver a emoção. Vamos fazer a cidade virar felicidade com a nossa canção. Vamos fazer essa gente pular alegremente no nosso balão. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Super fantástico, no balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Super fantástico, no balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Super fantástico, no balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Super fantástico, no balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. Também quero viajar nesse balão. Ai, que legal! Quem ama essa música? Eu amo essa música, gente. Essa música é da época da mamãe. Sabia? E vocês também já conhecem, não é? É muito famosa a música do Balão Mágico. Agora, eu quero ver o que cada um preparou na cozinha. Mostra para mim aí. Vamos ver. Ana Beatriz, você preparou alguma coisa? A minha irmã está indo pegar. Espera aqui que eu mostro. Mamãe está chegando, peraí. Olha que legal, Sofia. Olha, Luiz Felipe, você é caminho ou é um suco? Peraí, deixa eu perguntar ao Luiz Felipe. Ai, Bia, que delícia! Oi, tia. O que é isso aí, Bia? É uma pizza? É omelete. Ai, que delícia, omelete. Olha o Giovanni com a panelona de brigadeiro. Pode dividir, viu, Giovanni? Pode dividir esse brigadeiro. Olha, omelete. O que a Pedro Henrique Andrade preparou? É miojo, Pedro? Que legal! Oi, tia. Fala, Pedro. Peraí, Maria Clara. Purê de batata, Pedro? Purê de batata. Mostra de novo
o purê de batata. Ô, Rebeca professor. preparou uma limonada. É isso, Rebeca? É, professora. Ai, que delícia. E a Helena preparou o quê? Suco ou gelatina? Gelatina. Helena? Ai, que delícia! Coloca ela para gelar, Helena, e depois bate com creme de leite e leite condensado. Fica deliciosa. Ou pode Professora. pura. Deixa eu ver, Daniel. O que você preparou, Daniel? Você é professor. Nossa, que prato delicioso! É macarronada? Não. Tem ovo, É o quê? linguiça e batata. Ai, que delícia! É o almoço de hoje, Daniel. É. Dá pra ver. Delícia! E o Arthur? Gente, Cadê pode o volume? comer, tá? Quem quiser comer um pouquinho, pode comer. A Bia está experimentando o omelete. Ô, Arthur, o seu é suco de quê, Arthur? Maracujá. Ai, que delícia! É natural? Eu não sei. Delícia! Luiz Felipe, Luiz Felipe, o seu é suco ou vitamina, Luiz Felipe? Oi, professora. Oi. É vitamina de quê, Luiz Felipe? Abacate. Ai, que delícia, eu amo! Espera aí só um pouquinho. Pedro Henrique Silva, o seu suco é de quê, Pedro Henrique? Limão, hortelã e maçã verde. Nossa, Pedro! Não, tô comendo. Depois eu quero a receita, hein, Pedro? Professora. Professora. Gente, quem tá com o microfone aberto? Maria Clara, fecha o microfone. Giovana. Fala, Isabelle. Eu fiz um bolo. Aí, eu Cadê posso o bolo? mostrar no final? Ele tá professor, eu posso mostrar no final da aula? Pode mostrar. Me lembra, tá bom? Vinícius, o que que você fez, Vinícius? Uma panqueca Só um momento. saudável Agora eu de vou falar com o chocolate. Vinícius. Uma Eu não panqueca entendi. saudável de chocolate Vinícius. é um suco natural. Uma panqueca de chocolate com banana. Cadê? O que que você fez? Eu não vi, não. Tia, o que é pra fazer? Ô, Vinícius. Ô, gente, deixa eu conversar com o Vinícius, por favor. Ô, Vinícius, a professora não entendeu nada que você falou. Repete. Uma panqueca saudável de chocolate com banana e um suco natural. Ai, que legal. Então você fez uma panqueca de chocolate? Com banana. Professora! Parece que está muito gostosa, Vinícius. Parabéns, viu? Eu tô Vamos ver o que a esperando Giovana produziu na cozinha. Hein, Giovana? Eu fiz um suco de caju. Ai, que delícia! Eu amo suco de caju, Giovana. Pode tomar, Eu hein? também gosto. Yasmin, o que você preparou, Yasmin? Junto com a mamãe. Eu preparei um suco de 3 laranjas com um maracujá e sem açúcar. Nossa, então super natural, hein, Yasmin? Parabéns, Oi, e tá tia. gostoso? Tá gostoso, Yasmin? Oi, tia. Ah, que bom! Então eu percebi. Só um momento, Maria Clara. Eu percebi que todos vocês prepararam algo para mostrar hoje. Vocês estão de parabéns. Isso significa que quando a professora for indicar a receita, vocês já vão saber mexer na cozinha da mamãe, não é? Você fez alguma coisa, Luísa? Ontem você não entrou? Ontem eu não entrei. Ontem você participou da aula? Não.
É porque ontem nós estávamos trabalhando no livro de português e a atividade lá pediu para preparar alguma coisa. Então, outro dia você faz com sua mãe, tá bom? Maria Clara, você também ontem não foi, né, Maria Clara? Professora, eu não Oi! Professora, eu não fiz, mas eu tava brincando de animal. Ah, tá. Maria Clara, você ontem não entrou na aula, né? Não. Pois é, a gente ontem fez algumas páginas do livro de português e lá pedia para você preparar algum alimento junto com a mamãe na cozinha. Então, seus coleguinhas estão mostrando o que eles fizeram hoje junto com a mamãe. É isso, tá, Maria Clara? Gente, vocês estão de parabéns, viu? O Daniel Alves mostrou o que ele preparou e a Ju. Professora, deu um problema aqui na internet de Ô, casa. Maria Clara, fecha o microfone. Fala, Daniel Alves. Professora, eu fiz o mesmo do que o do Arthur. Suco de maracujá. Suco. Aham. Ai, que delícia, é muito saudável. Júlia, o que Professora, você preparou, Júlia? como assim? Não preparei nada. Eu não preparei porque... Ontem, Júlia, a professora falou para preparar o alimento. Ô, professora, é porque deu um problema de internet aqui em casa e a Júlia teve que sair. Aí acabou que você deve ter falado depois que ela saiu. Então tá. Tá desculpada, viu, Júlia? Tá. Então vamos lá. Agora vocês vão pegar o livro da Ciência e Sociedade. Todo mundo pega. Oi, Maria Clara. Aqui, amanhã eu posso mostrar o que eu vou fazer? Pode sim, é só você me lembrar, tá bom? Tá bom. Gente, nós vamos hoje começar no capítulo 12. Capítulo 12. Nesse capítulo, nós vamos continuar, né? E nesse capítulo de hoje vai falar sobre objetos, brinquedos, brincadeiras. Só pela capa aí dá para você perceber, não dá? O assunto que a gente vai falar? Então, nós vamos explorar essa capa. Eu vou perguntar para Ana Beatriz. Ana Beatriz, essa capa aí está referente a essa página 24 e 25. Ana Beatriz, o que está nos indicando essa página aí? As duas páginas. Fala, Patinha. O que são isso aqui? São brinquedos. Pois é, isso aí aparece em quê? Que filme é esse? Toy Story. Esse aí, ó, essas imagens aí, gente, essas gravuras, é do filme de Toy Story. Quem aí que já assistiu? Levanta o dedinho. Aposto que todo mundo já assistiu esse filme. Todo mundo já assistiu, não é? Então, esse filme aí, ó, é do Toy. Professora, eu assisti o 1, o 2 e o 3. O 4 eu não assisti. Tem Eu também só vi um, Tchau. Deixa eu ver. Professora. Gente, presta atenção. Só vai abrir o microfone se eu falar o nome e chamar. Tá ficando bagunçado. Não. Aqui, presta atenção. Todo mundo eu sei que já assistiu o filme. 1, 2, 3, 4. Tem uns que não assistiram o 4 ainda. Então, isso aqui, ó, é uma... Agora não. Agora é a professora que está falando. Essa gravura aqui mostra o quê? Os personagens que fazem parte do filme Toy Story. Eu vou fazer uma pergunta agora para Pedro Henrique Andrade.
Pedro Henrique, de acordo com o filme e com as gravuras que aparecem aí, qual brinquedo aqui são feitos à mão? Qual dos brinquedinhos que você acha que é feito à mão que aparece no filme? Pedro Henrique Andrade, vou falar. Não ouvi, Pedro. O garfinho. O garfinho é feito à mão, Pedro? E que Sim. material foi usado para fazer o garfinho? Plástico. Hã? Um garfinho de plástico. Ah, tá. Os outros personagens, Pedro, foram feitos. Eles são feitos de quê? Você sabe me informar? Fala para a professora. Eles são feitos manual ou são brinquedos fabricados? Fabricado. Eles são artesanais? Ah, isso quer dizer que eles foram feitos em fábricas, né, Pedro? Porque é diferente um brinquedo artesanal de um brinquedo que foi fabricado. Então, eu quero que você lê esse texto que tem aí para a gente, Pedro Henrique Andrade, da página 24. Dá para você ler para a gente? Você já assistiu ao Oi. filme Toy Story? Espera aí um pouquinho, Pedro. Espera aí um pouquinho. Tem gente falando junto com você. Deixa o Pedro falar e levanta a mão quem quer falar. Pode ler, Pedro. Você já assistiu ao filme Toy Story? Na história, brinquedos que possuem vida passam por várias aventuras. Em Toy Story 4, o boneco Woody e seu mais novo amigo, o Garfinho, que não acredita em ser um brinquedo, acabam se perdendo, fazem novos amigos e encontram amizades do passado. Muito bem. Então, aí, ó, ele apareceu no filme 4, um amigo novo, né, Pedro? Que é o Garfinho. E aí ele junta com o boneco e se perdem. Só que ao se perderem, eles encontram e fazem novas amizades. Então, aqui, gente, a capa do filme está mostrando o quê? Que nós vamos trabalhar sobre brinquedos e brincadeiras, tá bom? Vamos para a próxima página. Na página 26, o que nós vamos fazer? Nós vamos ver o uso dos objetos pelo ser humano. Então, vocês sabiam que nem sempre todos os brinquedos que existem hoje existiram no passado. Então, por exemplo, a vovó, tataravó, agora é a professora que vai falar. Antigamente, a vovó, tataravó, o vovô, a mamãe, não usavam esses brinquedos que vocês usam hoje, não. Era totalmente diferente. Então, cada brinquedo tem a sua época. Então, teve a época dos brinquedos do vovô, da vovó, do tataravô, do tataravó. E aqui, ó, na imagem, mostra pra gente as pessoas antigamente. Então, o uso dos objetos pelo ser humano. Então, aqui, gente, vocês vão perceber que a coleta de materiais eram feita da natureza, como rochas e partes de plantas, e a transformação desses materiais em objetos úteis. Então, os homens antigamente usavam coisas da natureza para transformar em objetos. E era o objeto que eles usavam, né? Proporcionando, assim, os seres humanos capacidade de produzir objetos que facilitaram sua sobrevivência e tornaram as atividades cotidianas mais cômodas. Atividades cotidianas, gente, quer dizer atividades do dia a dia. Então, aqui está escrito assim, ó, acompanhe a professora. Há muito tempo, os objetos utilizados pelos seres humanos eram feitos de materiais coletados na natureza.
Por isso, as pessoas desenvolveram várias formas de transformar os materiais da natureza em objetos. Essas pessoas que eram nossos antepassados, ou seja, vovô, vovó, tataravô e tataravó, usavam objetos para realizar suas atividades como caçar, plantar e colher. Então, hoje em dia, a gente acha tudo pronto, né? Tudo ensacado, tudo vendendo no supermercado, no sacolão, na feira. Antigamente não era assim, não. A mesma coisa são os índios. Os índios são os primeiros habitantes do Brasil. Eles plantavam, caçavam, pescavam e colhiam. Eles viviam disso. Então, os elementos da natureza eram os objetos que eles usavam para formar os objetos, para caçar, os objetos para pescar, tinha material para fazer a cova, para plantar, né? Isso tornou o trabalho delas mais fácil. As chances de sobrevivência aumentaram e a vida ficou mais confortável. Agora vamos olhar o desenho. Olha aqui esse desenho que tem duas pessoas fazendo uma fogueira. Fala para mim, Daniel Ribeiro, qual o objeto que eles estão usando para se fazer uma fogueira? De acordo com o desenho. Madeira. Fala de novo. Madeira. Madeira. Agora o Arthur vai falar para a gente. De que foi feito esses potes aí, Arthur, que está na beira do rio, que é para pegar água? Barro. Muito bem, ó. Então os potes não eram igual hoje, de vidro, de alumínio, de plástico. Não, eles usavam o barro que pegava na natureza para transformar em objeto. E esse objeto aí são potes. E são feitos de quê, Arthur? Barro. Barro. Agora eu vou perguntar para o Vinícius. Olha aí, Vinícius, a lança que o moço está segurando. O que ele usou para afiar a lança dele, para ela ficar pontuda? Roça. Ele usou, Vinícius, um pedaço de rocha, ou seja, de pedra. Aí ele transformou esse pedaço de rocha em uma lança. E para que serve esse objeto aqui, Vinícius? Para caçar. E também pescar, sabia? Esse objeto aqui, ó, ele vai para o rio, a hora que ele vê o movimento do peixe, ele só joga a lança e acerta o peixe. Então serve para caçar e para pescar. Agora eu vou perguntar a Júlia. Ô, Júlia, de acordo com a gravura aí, Júlia, de que é feita aí a roupa que a mulher está usando? Júlia? A roupa é feita de couro. E de onde que ela tirou o couro, Júlia? Do animal, que é a pele do animal. Muito bem, o animal que ela tirou de ouro para fazer a roupa. Onde, Júlia? Ela tirou a pele do animal para fazer a roupa. E onde que ela encontrou esse animal? Foi em casa? Na floresta. Na natureza, na floresta. Agora eu vou perguntar para a Yasmin. Ô, Yasmin, de que foi feito o colar que ela está usando? Conchas. Conchas. E onde ela encontrou essas conchas, Yasmin? No mar. No mar? No mar, nos rios, né, Yasmin? E aí está passando um rio, ó. Isso com pedrinhas. Então, ela pegou de onde? Da natureza.
Da natureza, né, Yasmin? Gente, então vocês viram, olha aqui, quanto os objetos e os materiais de que foram feitos esses objetos. Então, tem a madeira, a rocha, o barro, o couro e tem as pedrinhas, que são as conchas. Através desses materiais, os homens usavam esses materiais e transformavam eles em objetos. Então, isso aqui, ó, são coisas do antepassado, de muito tempo atrás. Então, antepassado quer dizer que é muito tempo atrás, tá bom? Página 27. Com o passar do tempo, os seres humanos descobriram materiais e produziram vários objetos. Veja abaixo alguns deles. Então, das rochas, olha que legal aí, ó, das rochas, foi possível extrair metais e produzir objetos feitos de ferro, como os pregos. Quem aí que tem em casa alguma coisa feita de metal? Pega e mostra pra gente. Quem tem aí alguma coisa, algum objeto em casa que é feito de metal? Levanta e pega e mostra pra gente. Prego, garfo, colher, faca, coisas feitas de metal. Procura aí, pode ter brinquedo. Olha lá, ó que gracinha. O Daniel pegou uma tampa. Ó, a Isabelle pegou. Isso aí é o quê? Ah, a Isabelle pegou uma. Como que chama, Isabelle? Isso aí é uma estátua. Que legal. Olha, a outra mostrou o livro, o arame do livro, pegador. A Bia mostrando aqui outra coisa. Tudo que vocês estão mostrando, gente, são coisas feitas, objetos, ó, o ralo, objetos feitos de quê? Mostra, fala para mim. Metal, olha, a protetora da Helena, o copo do Felipe é de metal. Então, a Bia, a Giovana, Só que prego. Muito bem, o Arthur está mostrando um pegador. parafuso. Isso mesmo, a Luísa, garfo. E muito bem, Giovana. Então, olha aqui, através da rocha, olha um monte de objetos aí que o ser humano transformou, né? A rocha transformou-se em metal. Entenderam, gente? Agora, da madeira, foi possível produzir o papel. Então, da madeira, eles produziram papel. Mostra aí um papel. Quem está com papel aí perto de você? Ó, tem gente mostrando a matriz, mostrando o roteiro. Muito bem. Então, sabiam que o papel é feito através da madeira, viu, gente? Muito bem. Agora vamos para o próximo. Da mistura de areia e outros materiais. Olha que legal, gente. Os vidros são feitos da mistura da areia e outros materiais. Quem aí tem um material de vidro para mostrar para a gente? Só que tem que pegar com cuidado. Quem aí tem um material... Ó, a Giovana já mostrou um copo, uma taça. A Isabelle também. Todo mundo está mostrando um copo. Ó, que chique. Então, gente, o vidro foi feito a partir de areia e outros materiais. Ó, que legal. A Clarice está mostrando um potinho. Muito bem. Professora. Oi, quem Não é perguntou? potinho, não, é cheirinho. Yasmin. É cheirinho. Ah, olha que linda a vasilha do Giovanni. Que linda, Giovanni. Oh, então, isso aí é o quê? Materiais feitos de vidro. Cuidado, Giovanni. Ô, gente, não fica chamando professora, não. Tem que falar o nome. Quem quer falar? Pedro Henrique Andrade. Pode falar, Pedro. É o quê, meu bem? Você tá me vendo? Tô te vendo. Aham. Você tá pegando os materiais? Sim, eu Você, mostrei. você
Você achou que eu não estava te vendo, não, Pedro? Eu estou vendo. É só mostrar, gente. Só quem tiver com a câmera desligada é que eu não vou ver, né? Então, Tia, fiquem cientes, ó. Oi. aqui eu não vou poder fazer os exercícios porque eu tô sem o livro, eu tô na casa da minha tia. Então, depois você faz, tá bom? Tá bom. Então, vamos lá. Próximo aí, ó. Do petróleo. Olha que legal, gente. Do petróleo foi inventado o plástico. Quem aí que tem alguma coisa de plástico para mostrar? Quem aí tem alguma coisa de plástico para mostrar para gente? Ó, a Rebeca já está mostrando. Que isso aí é um brinquedinho, Rebeca? É, professora, é um brinquedo é um brinquedo para minha boneca sentar. Ah, olha aqui, eu também tenho, ó, minha bolsinha, ó. A bolsinha da professora é de plástico. Então tem vários objetos de Tem plástico, um né? brinquedo Tem frasco de de perfume, brinquedo, né? Tem eu tenho um controle, né? brinquedo Tem de copo, professora, vasilha. Giovana. Tem Oi, vasilha, Giovana. tem aquele cana. Brinquedo, né, Giovana? Bonequinha do Toy Story. Essa bonequinha faz parte do Toy Story? Faz aquela menina. Ah, que legal. Então, vocês viram? Linha. Oi. Isso, oi. Quem quer falar, gente? Todo mundo pegou coisas de plástico? Todo mundo mostrou, né? Daniel Alves, não está na hora de brincar. Professor. Daniel Alves, vão acompanhar a aula, Daniel Alves. Vamos, gente, então vamos para o próximo. Então, olha, o metal, o papel, o vidro e o plástico são exemplos de materiais usados para a fabricação de vários objetos que utilizamos atualmente. Então, hoje em dia, eles não buscam mais os recursos da natureza, não, igual antigamente, não. Hoje em dia já transformaram esse recurso em metal, papel, vidro e plástico, tá bom? Vamos para a próxima página, que lá tem uma atividade para vocês fazerem. Agora é com você. Observe as imagens abaixo e escreva de que material cada objeto é feito: metal, papel, ou vidro ou plástico. Todo mundo fazendo aí. Eu vou perguntar para Sofia. O primeiro desenho aí, Sofia, o que é e de que ele é feito? Dá o microfone. Não, isso aqui é o quê? Qual o nome desse desenho, Sofia? Olha pro desenho e fala com ela o que é. Professora. Espera aí, agora é a Sofia. Espera um pouquinho. Fala, Sofia. É uma vasilha de vidro. Ah, mas ela tem um nome. Qual o nome disso aí? Muita gente usa ela em casa com um animalzinho dentro. Qual o nome disso aí? Aquário. Isso. E esse aquário aí é feito de quê, Sofia? Olha para o objeto. Ele é feito de metal, plástico ou vidro? Sofia? Não, meu filho, você falou. Não, filha. Ele é plástico, metal ou vidro ou metal? Ou papel? Ou papel?
Aqui, ó. Vamos voltar aqui. Só um minuto, Suzana, por favor. Aqui, ó. Areia, mistura areia e outros materiais. Foi criado o... Então, de que é feito isso aqui? Vidro. Vidro. Isso. A areia misturada com outros materiais. Sofia, fala para mim, o que é feito? Vidro. Isso, então você vai escrever aí na linha, vidro. Pode escrever aí junto com a mamãe. Vidro. Agora eu vou perguntar para a Helena. O segundo objeto, Helena, o nome dele, de que ele é feito? É um brinquedo que a gente usa na praia. E eu escrevi E de que é feito? plástico. Muito bem, esses brinquedos aí é um kit de praia. E ele é feito de plástico. Muito bem. Agora eu vou perguntar para a Luísa. Abaixo do que a Helena... Muito bem, Helena. Abaixo do que a Helena falou, quais são os objetos e de que são feitos? São talheres e eles são feitos de metal. Muito bem. Qual o nome desses talheres? Garfo, colher e faca. Muito bem. Então, você vai escrever aí metal. São feitos de metal. Muito bem. Agora eu vou perguntar para o Daniel Alves. Abaixo dos talheres, o que tem, de que é feito? O livro é livro. Ele é E é feito de quê? de papel. Muito bem. Então, onde estão desenhados livros ou agendas, qualquer um dos dois serve, vocês vão escrever a palavra papel. Papel. Agora eu vou chamar a Giovana. Oi, professora. Giovana, ao lado do aquário, qual o objeto que tem, de que ele é feito? Uma caixa e é papel. Isso. Muito bem. Pode ser papel ou papelão, né? Então, qualquer um dos dois está correto. Muito bem, Giovana. Agora eu vou perguntar para o Luiz Felipe. O próximo desenho, Luiz Felipe, qual o nome, de que é feito? Chave. E de que é feita a chave, Luiz Felipe? Metal. Metal, muito bem. Agora eu vou perguntar para o Pedro Henrique Silva. O nome do próximo desenho, de que é feito? Plástico. E isso aí é o quê? Um brinquedo. Parece uma boia, né, Pedro? Um brinquedo, é uma boia. E ela é feita de quê? Plástico. Muito bem, plástico, correto. Agora eu vou perguntar para o Arthur. O último desenho, o que é e de que é feito? Inclusive, você ganhou, né, Arthur, de presente. E de que é feita a bolinha de gude? Vidro maciço. Vidro maciço. Isso. Muito bem, Arthur. É de vidro, tá, gente? As bolinhas de gude são feitas de um vidro. É um vidro maciço, diferenciado de copo, de aquário, que se você deixar cair, quebra, né? Já as bolinhas de gude, não. Elas são um vidro mais resistente, porque acaba que você o quê? Usa para jogar, bate uma na outra, né? Então, é um vidro maciço. É um vidro diferenciado, tá bom? Todo mundo escreveu aí? Todo mundo escreveu de que é feito os objetos que apareceram aí? Então, gente, hoje em dia, pode terminar então, tá, Yasmin?
Hoje em dia, os materiais que eram usados no antepassado, eles foram se transformando com o passar do tempo. E aí, com o passar do tempo, eles se transformaram em novos objetos, né? Então, a madeira, a rocha, a areia, o petróleo, transformou-se em metal, papel, vidro e plástico. Então, através desse material, vocês sabiam que, dependendo do material, quando ele é espalhado da natureza, ele leva 1000 anos para decompor? Por isso que fala para a gente preservar e não jogar materiais fora do lixo. Igual plástico, demora um tempão para se decompor. Hoje em dia, os mares estão todos poluídos, por isso as pessoas vão para a praia e tudo que leva, ao invés de guardar numa sacolinha, levar para casa e jogar no lixo, eles jogam na beira da praia. E aí a maré vem e leva os objetos para dentro do mar. E os habitantes do mar se engasgam, morrem, né? Além de poluir a água, prejudica também os habitantes que estão no mar. Oi. Professora, tem muitos canudinhos dentro do mar. Verdade, canudo, garrafa PET, iogurte, tudo isso latinhas de cerveja, de refrigerante. Tudo isso as pessoas não têm cuidado e deixam na beira da praia. Vem a onda, leva, e quem sai prejudicado? Os animais marítimos, não é? Fala, Maria Clara. Aqui tem um canudinho que quando você compra um lanche para você comer, tem alguns que ele derrete no sol. Hoje em dia eles já inventaram vários tipos de objetos, né, que decompõem mais rápido. Deixa eu perguntar aqui para a Rebeca. Ô, Rebeca, você sabe me falar antigamente? Antigamente eles não tinham enxada, não tinham pá. O que você acha que os homens antigamente usavam para cavar o solo e plantar? O que você acha que eles usavam? Por exemplo, para plantar mandioca, para plantar, vamos supor, alface, para plantar, colocar uma sementinha, um feijão, por exemplo. O que você acha que eles usavam para cavar a terra? A mão? A mão? A mão, pode ser, verdade. Quem mais tem outra ideia, além da mão, das próprias mãos? Alguém tem outra ideia? Com pau. Pau. Eles usavam madeiras das árvores. Fala, Yasmin. Madeira. Gente, ele pegava um pedaço da madeira da árvore para cavar. Aí ele usava como pá, como enxada, cavava o buraco e plantava. E agora eu vou perguntar, deixa eu ver aqui, vou perguntar para a Isabelle. Ô, Isabelle, qual objeto que você acha que os nossos antepassados criaram para se defender de inimigos e caçar animais? Qual objeto que eles usavam para se defender e caçar animais? Não tinha arma. Então, o que você não tinha faca, essas coisas? O que eles usavam? O que você acha? Flecha. E de que eram feitas as flechas? De madeira? De madeira, muito bem. Então, eles usavam as flechas. E tem outro, que os índios usam até hoje. É só a flecha? Eu sei, professora. Arco? Não. Fala com... Estilingue. É tipo um... Fala. Tipo um espeto.
Ô, Isabelle, a gente fala hoje em dia arco e flecha, tá? Então, isso eles usavam para se defender e para caçar. E tem outra coisa que eu falei, gente. Quem lembra? Que eles usavam para caçar, pescar, que tem a ponta afiada. Lança! Isso, Pedro, é a lança. E eles também confeccionavam a lança. Então, eles usavam isso, lança, o arco e a flecha. Muito bem, vocês estão por dentro do assunto. Hoje em dia, quem usa esses materiais são os índios. Tem índios que até hoje vive como antigamente. A casa é feita de palha, não veste roupa, ele que planta, ele que colhe, ele que caça o seu alimento, né? Tem muitas tribos que hoje em dia já estão igual a gente. Moram em casas normais, já estudam, fazem faculdade, na casa já tem televisão, tem luz. Então, tem muitos indígenas. Tem alguém com o microfone ligado, gente. Desliga aí, fazendo favor. Tem muitos indígenas que vivem como a gente hoje em dia. Vai no supermercado para comprar as coisas, ele já não planta, ele já não pesca, mas ainda existem aqueles que seguem a linha de antigamente, né? Vivem como os antepassados. Tudo ele pega da natureza, tá bom? Então, hoje nós vamos parar aqui. Na próxima aula, a gente vai continuar com o livro de Natureza e Sociedade, tá? E na aula de matemática, quem não tem livro, pegar a matriz, ó. Matriz de matemática. Oi, Isabelle. Oi. Pode mostrar o bolo? Pode, mas só se você me der um pedaço. Cadê o bolo? Nós vamos comprar o bolo da Isabelle. Manda no correio pra mim. Eu quero um pedaço. Tchau, tia. Olha que delícia, gente. Ô, Isabelle, esse bolo é Isabelle. Deu água na boca, Isabelle. É de laranja. É de que esse bolo? É de laranja. Ai, eu amo bolo. Eu amo bolo de laranja. Sabe quem já mandou uma vez para mim, Isabelle, bolo de laranja? Delicioso também. O Arthur. O Arthur, a mãe dele, fez um bolo lá, Isabelle, delicioso, parece ser. E mandou para mim. Oi, pode falar. Ele é sem leite e ovo. Ele não tem? Não tem. Ô, Isabelle, é super saudável, né? É porque você também não pode, né? Nem com leite, nenhum derivado, né, de leite, nem ovo. Isabelle, mas ficou fofíssimo. Depois você parte um pedaço aí e me mostra, hein, que eu quero comer. Tudo bem. É o nosso lanche de hoje, bolo de laranja da Isabelle. Não dá, não. E você ajudou sua mãe a fazer, Isabelle? Por mais que eles movimentem, Professora, é a gente que dá pra professora, Eu pus açúcar, misturei. Você foi medindo as coisas para a mamãe, né? Muito bem. E através disso você agora sabe a quantidade que vai para fazer um bolo, né? Muito bem. Fala, Clarice. Você vai me dar eu não fiz nada. né? Pra ver se eu... Ô, tia! Mas outro dia você faz e me mostra, tá bom? Tia! Não, corre não. Agora a gente vai tomar água, ir ao banheiro e lanchar. Tá bom? Daqui a pouco a gente volta. Podem ir lá. Ô, Josânia, Quem fez coisa gostosa, tá na hora de comer a coisa gostosa que fez, hein? O suco, o omelete,